Amigos e amigas de Pladura, aqui é o deputado federal Zé Silva. Como presidente do partido Solidariedade em Minas Gerais, peço seu apoio e seu voto para a vereadora Paula Zé d'Orlando, 77888. Para prefeito Marão, vice Valdirão, 77. Ela que fará de toda a sua experiência como educadora para trabalhar a preservação ambiental, fortalecimento dos jovens e, principalmente, ajudar o Marão e o Valdirão a fazer uma grande transformação na nossa Pladura. Grande abraço, vamos juntos!